Depois de casa. Tem alguém aí? Ninguém não. Chama os pessoal aí. Oi, tia, tem uma cesta aí pra dar força? Tem uma cesta aí, meu parceiro, pra dar força aí? Opa, meu amigão. Valeu, meu Deus. Natal, eu amo você, Deus abençoe você e a família. Tamo junto. E Charles? Homem. Comunidade da Prainha. Tem 18 mil habitantes aí, isso aí, irmão? Isso. 18 mil habitantes tem aqui, né? Vou entregar 500 cestas básicas que a gente conseguiu arrecadar pra entregar pra galera passar pro Natal um pouco melhor, irmão. 500 cestas básicas. Nas casas aqui, não, acho que, porra, é na água, o bagulho é na água, o bagulho não é brincadeira. É casa aqui, mano, do outro lado é Santos, família. Terminal ali. Vocês estão entendendo. A gente vem entregar aqui, irmão. A gente escutar crianças gritavam, mãe, mãe.